Encontrei. Acho que é a última etapa. O que tem no fim do arco-íris? Se for como o original, deve ser um convite para a NSA. Nem brinca com isso. Senhoras, senhores, Ranch, vocês estão falando com o mestre da 52 Hertz. Legal, como que acabou? Bom, entrei pra NSA em troca de repassar todos os dados pessoais de cada membro do DedSec. Marcos, eu vou te bater agora. Era uma ferramenta de recrutamento, sim, mas fui um pouco além e apaguei todos os traços de que estive ali, junto com as outras duas pessoas que preencheram os formulários. Quando a NSA não ligar de volta, talvez procurem o DedSec. Dedos cruzados. Eu sei de quem é a culpa. Eu... Quê?
Josh, achei outro celular infectado com zumbi. Tem o CTOS mobile nele? É, atualização recente também. Que irritante! Eu não consigo descobrir o que ele tá tentando fazer. Vou seguir o rastro. Sai! Hum? Ei! Ok, tchau. Sai do caminho! 911, diga qual é o tipo de emergência. Tem alguém roubando um veículo! Epa, calma lá! Alô? Acho que a ligação caiu. Eu achei outro zumbi. Legal. Tô começando a entender parte... do processo dele. Tá tentando se espalhar por pontos de acesso infectados. Por quê? Ainda não sei. Mas com certeza é do Haddock. Tá organizado como o primeiro código zombie, mesmo que os sistemas sejam totalmente diferentes. Qual é a dele? Eu vou continuar olhando. Outro ataque zumbi. Pelo CTOS mobile de novo, então a gente pode confirmar o método de entrega. Josh, tô mandando o dump. Espera um minuto. Eu acho que eu sei qual é a dos zombies. É? Eles estão infectando outros celulares por perto, criando pontos de acesso falsos para entrar em mais vítimas quando der. Estão buscando palavras-chave específicas, a maioria relacionada a Graystrom e a tecnologia de... Ele tá desenvolvendo uma rede de espionagem, hein? Os dados vão parar em algum lugar? É a cara do Haddock. É, o cara é impossível de rastrear. Mas todos esses três celulares se atualizaram no mesmo ponto de acesso. Eu vou tentar achar esse ponto. Vou preparar um... Peraí. Queremos limpar isso? Sim. Também sou fã, mas... esse negócio pode dar muito problema pra gente. Vai com tudo, Josh.
Pessoal, achei o dispositivo Zero com um morador de rua. O Haddock deu o celular pra ele. Esse sujeito é muito esperto. Até escolheu um cara que fica do lado de um esconderijo de gangue pra ninguém vir olhar. Pergunta. Por que morador de rua? Porque ele vai espalhar fácil o vírus zumbi. Pensa só, o cara vai pra lugares com muito movimento pra pedir dinheiro. Eu aposto que se a gente rastrear os pontos iniciais da infecção, temos a rota diária dele. Ele tá espalhando como um vírus biológico. Exatamente. Aliás, ele me deixou uma mensagem bem feia. Quer que a gente pare? Parar? Mas eu já preparei o cleaner. Vai se espalhar rápido, zombie-tio, de qualquer celular que alcançar. Será que eu lanço ele? Muito mais dor de cabeça se acertar. Vamos ter que viver puto com isso, mas vamos ficar com um jeito de compensar. Ele seria um grande aliado pro DedSec. Rua!
coisa em si. A linguagem é imaterial. Se alguém quiser... Bom! Beleza, tô no sistema Farmington. Só preciso achar um...
Parece que as Farmingtons andaram provando as coisas da Bloom. Me conta. Usaram o algoritmo da Bloom para buscar dados e marcar funcionários de risco. Adivinha quem tá no topo da lista de palavras-chave? Oh, que gentil! Boa, pessoal! Então pessoas foram pra rua por nos apoiarem? Devemos defender eles. Não só quem apoia a gente. Qualquer um que tava curioso. Eu vou passar na matriz deles. Vou ver se consigo deixar uma bela rescisão pra todo mundo que foi mandado embora. Então, seus pais se divertiram? Sim e não. Segui tudo que foi regra e mesmo assim eles me colocaram pra fora. E agora? Yeah.
Por favor, Deus, me leva. Sim, certo. Uau! Quer tomar alguma coisa comigo? Você não pode falar comigo. Oh, tô no paraíso. E aí, o que que tá rolando? Oi, tudo bem? É isso aí! Oi. Nossa, bem! Fala sério, vê se cresce. Puta merda! É sua emergência? Escuta. Vai dar merda. Você pode repetir? Alô? Você dá má fama ao lixo. Seu monte de feiura digna de Oscar. Claro, muito maduro. Você não pode sair por aí batendo nas pessoas. Babaca. Ah, você vai levar uma, cuzão. Diga qual é o tipo de emergência. Alô? Pensando bem... Qual é? Qual é?
Tô dentro do escritório central da Farmington agora. Vou invadir o sistema deles e redistribuir a riqueza. É assim que eu gosto. Vai ser um final de semana maravilhoso para os ex-empregados da Farmington. Mandei 10 mil para cada um. Os contadores não vão ver o erro? Com certeza, mas transferi de uma conta de caixa 2, então eles não vão poder falar nada sobre isso. É assim que se faz, pessoal. Porra, Marcos, para de fazer a gente se sentir pouca... Procurando alguma coisa específica? Sem problemas. Ah, vai se f***, cacete! Ei, como você tá, velho? Tá, ei, você! Uhul! Ei, aqui, ó. É isso aí, eu sou o cara. Hã? Que parada animal!
Beleza, vamos ver como os bancos lidam com o exploit da Kelly. Isso é divertido demais pra dar errado. Bem-vindo ao novo caixa automático da Blume vinculado ao CTO. Ah, ótimo. Tenho que conversar com uma máquina. Bem-vindo de volta, Sr. Johnson. Como posso ajudar? Me chupa. Só me dá meu dinheiro. Sério? Vou perder a festinha, cacete! Alô? Obrigada, Sr. Johnson. Agradecemos sua preferência. Não. Vocês só gostam que eu pague juros. Cara. Nada mal.
Não. Não. Não, sério? Putz, cara, espera. Ah, ok. Aí, tem um provador ali no fundo. Valeu mesmo. O quê? Não. Poxa, cara, que incrível! Não! Cara! Quantas vezes eu vou ter que... Cara, não! Eu tô dizendo quantas vezes eu... eu tô dizendo quantas vezes eu vou ter que te dizer, ok? Não, deixa pra lá. Deixa pra lá, então. Ok, a gente se fala depois. Desculpa, eu só... Não! Escuta. Ah. Ok. Ok. Não, é só que... Só tô dizendo... Ah. Ok. Desculpa, eu só... Não! Ok, me escuta. Ok. Tá, não, me escuta! Não, eu já te ouvi. Vou pra casa. Sem problema. Que? Você não vai pedir desculpa? Boa! Animal! qual é?
sabendo de um traidor. Já sabem o que fazer. A Kayle mandou muito bem. Eu amei esse exploit. Ah, olha esse lugar. Bem-vindo ao novo caixa automático da Bloom vinculado ao CTOS. Aguarde confirmando sua identidade. Ah, foda-se, robô. Bem-vindo de volta, Sr. Daniels. Como posso ajudar hoje? Pra começar, pode não falar comigo? Ah, cara. Uhum. Obrigada, Sr. Daniels. Agradecemos a preferência. Ah, e eu que agradeço pela hospitalidade, robô.
Demais! Sem chance. Ei, você clareou o meu dia. Uhum. É, você viu que... Não, isso... Vai se fuder! Vai se fuder, tá me ouvindo? Vou te contar, porque viu? Eu que coisinha fabulosa. Você se fuder! Fala aí, boa! Ah, que raio de sol! Não se mova! Você está preso! Os historiadores vão dizer que tudo ficou uma merda nesse exato momento. Você compreende? Ah, sim, agora sim. Por que isso sempre acontece? Puta merda! Essa vai direto pro invite. Isso é tão inacreditável. Eu nem sei por onde começar. Meu Deus! Não, não. Que coisa mais clichê. Pegar e vir acabar com o dia de todo mundo. Nossa, quer dizer que merda é essa que eu tô vendo? Beleza, você tá começando o dia com Trisha e Shaun aqui na Estação da Bahia. Some da minha frente, porra! Anormal do caralho! Se passar na minha frente, acabo com você! Uau, continua nessa tua vibe. Você me pegou num dia ruim. Ei, é melhor ir ao médico pra ele ver esse treco na tua cara. Ah, você beija sua mãe com essa boca? Putz, nível de babaquice mil. Não se mete comigo. Eu quero ir pra casa. Imbecil. Alô? Precisamos de uma ambulância aqui agora. Meu Deus. Para! Alguém para. Me ajuda!
Você tem que vir pra cá. Tá rolando alguma coisa. O CTOS confirmou sua localização. A polícia está a caminho. Vamos ver quem vai ficar no futuro financeiro dessa vez. Bem-vindo ao novo caixa automático da Blume vinculado ao CTOS. Um instante enquanto confirmo sua identidade. Né? A senhorita Lee, como pode... Hoje, 저 돈 좀 주세요. Boa notícia, senhorita Lee. Foi creditada quando você ganhou nosso sorteio de depósitos. Mo? Como nós? Sincero? Arrasou! Bem, senhorita Lee, da sua faculdade já foi pago um agradecimento por ser uma cliente fiel. Moraguio? Sincero, isso. Isso é 장난 아니죠? 미국 너무 좋았어요. 감사합니다. 감사합니다. 너... 일이야. 대박. Acá eso vale Gaber, le perdí desde morrito. Y claro, todos en
su rancho son gallos, pero gallo que veis se les para en su tierra. Aleluia! Okay. Claro, claro. Tá falando comigo? Okay. Com certeza, sim. Não, é só que... Ah, oi. Espera, só tô não. Dizendo... Desculpa. Entendi. Okay. É assim que se faz. Oi, tudo bem? Uhum. Aham. Uh-huh. Claro, claro. Quantas vezes eu vou ter que... Vai com calma. Isso é lixo hospitalar? Não, é frango à farinha. Que legal! Sim. Peraí, quê? Não, vou fazer outro. Nossa, tá vendo esses semis na palma da sua mão? É, depois dá um cachorro. Ah! Perdão, minha culpa. Vai se fuder! Eu fui bem insistente. Tá certo. Eu adoro mexer com esses caixas. Bem-vindo ao novo caixa automático da Bloom vinculado ao CPS. Estou confirmando o serviço. Para de falar, cala a boca. Como posso ajudar? Eu te odeio. Como posso ajudar? Que páreo. Eu quero dinheiro. O que você acha? Eu te odeio. Um bônus de $200 foi adicionado à sua conta. Nada mal. Por quê?
Obrigada pela doação, Sr. Coleman. Do que você está falando? Eu não doei nada. Sou de renda. Meu Deus. Mas que caralho? Obrigado por atividade bancária. Guarde aqui. Não. Espera aí. Isso. Eu sou do registrado. Tentando tanto mexer com a sua cabeça, eu entendo, é o trabalho dele.